E aí pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós temos uma deliciosa receita para vocês. Uma receita de origem peruana. Um delicioso ceviche. Vamos à nossa receita? Então pessoal, para iniciar o nosso ceviche, nós vamos utilizar um peixe de carne branca. Aqui nós vamos estar utilizando um filé de tilápia, mas você pode usar o linguado, o peixe que você tiver à disposição, ok? Então, iniciando a nossa receita, nós vamos picar o nosso peixe. Como que nós vamos picar o nosso peixe? Nós vamos picá-lo em cubinhos maiores. Olha aqui. Nós vamos picar todo esse peixe em cubinhos maiores. Aqui nós vamos estar utilizando 500 gramas de filé de tilápia, ok? Agora, pessoal, nós estamos finalizando o nosso corte do nosso ceviche, do nosso filé de tilápia. Observe que eu estou deixando eles uma tirinha maior, porque vai ao gosto das pessoas. Tem pessoas que gostam dele em cubinho. Aqui em casa eu gosto de usá-lo já em tirinhas, ok? Mas nada muda o sabor final dele, ok pessoal? Olha aí, todo o nosso peixe já picado. Agora nós vamos transferi-lo para o nosso refratário, ok? Aí pessoal, nosso 500 gramas já no refratário. Agora nós vamos picar o nosso gengibre. Nosso gengibre, pessoal, nós vamos picá-lo em tirinhas também. Observem aqui, ó. São tirinhas fininhas para o nosso acompanhamento, que ele dá um sabor especial quando misturado ao nosso filé de tilápia. Olha aqui, ó. Vamos picando em tirinhas, sempre em tirinhas. Essas tirinhas nós vamos misturando, juntando ao nosso filé, ok? Ó, vamos lá, sempre fininho. Aqui nós estamos usando os 5 gramas de gengibre. Vamos ficando em tirinha, todo ele em tirinha, dá um sabor especial ao nosso ceviche. Olha isso. Isso aqui para uma entrada com uma cervejinha, com uma caipirinha. É um acompanhamento excepcional. Olha, pessoal. E o nosso gengibre, ele tá amarelinho. A carne dele é amarelinha. Olha aqui. Beleza? Vamos juntando. Vamos aproveitar cada pedacinho do nosso gengibre. Depois do gengibre, pessoal, nós vamos pegar salsinha. Nós vamos picar essa salsinha nossa aqui bem fininha também. Ó, bem fininha. Aqui nós estamos usando um feixinho bem pequeno de salsinha. Olha aí, pessoal. Acrescentamos junto. Isso aqui dá uma coloração verdinha misturada com o nosso peixe. Vamos utilizar também uma quantidade de coentro, que dá um sabor todo especial no nosso peixe. E um coentro com acompanhamento de peixe é maravilhoso, né pessoal? Aqui nós estamos usando coentro bem picadinho, que a gente pode até dar uma
ele, misturamos ele também. Primeiro eu estou colocando todos os ingredientes secos, para depois colocar nosso final. Ok, pessoal? Agora, pegamos uma cabeça de cebola roxa e vamos picá-la ao meio. Vamos usar metade. E aqui nós vamos picá-la bem fininha também. Olha, pessoal. Observem que eu já estou picando e ela já está ficando as tirinhas. Ó. E essas tirinhas nós vamos abri-las para misturar ao nosso peixe. Vamos lá, ó. Bem fininha. Essas pétalas maiores nós vamos picá-las também, ó. Pra ficar bem fininha pro nosso acompanhamento. Usando uma faca boa, com corte bom. Ó, só a ponta da faca. Olha aí, pessoal. Isso é aproveitando toda a nossa cebola também, para não desperdiçar nada da cebola. Isso aqui, pessoal, é um acompanhamento maravilhoso. Um sabor apurado dos ingredientes. Olha aí, pessoal. Agora vamos pegar a nossa cebola também. Agora vamos colocar o nosso refratário mais em cima para a gente ir mostrando. Olha aí, pessoal. Que maravilha. Onde não... Vamos desemendar as nossas tirinhas, vamos soltando. Vamos tirar essa pétala. Olha que maravilha. Tem uns pedacinhos maiores ainda. Nós vamos picando. Que maravilha, pessoal. Agora, pessoal, nós vamos colocar aqui no nosso refratário. Eu vou estar utilizando aqui alho torrado. Aqui eu estou usando uns 4 gramas de alho torrado, que ele dá um sabor maravilhoso também. Vamos utilizar também algumas folhinhas, não muitas, de hortelã. O hortelã dá um frescor no nosso prato. Ok? Agora nós vamos acrescentar aqui, pessoal, suco de 5 limões. Olha. Agora, pessoal, começa um processo do nosso prato, que é o seguinte: o peixe começa a cozinhar com o limão. Aqui agora nós vamos acrescentar pimenta do reino. A pimenta do reino nós estamos utilizando aqui para dar um sabor mais apurado da pimenta. Muitas pessoas gostam de usar também a pimenta calabresa, outros pimenta dedo de moça. Isso vai a gosto da pessoa. Aqui nós não vamos utilizar a pimenta, só a pimenta do reino. Aqui nós vamos usar sal. Aqui nós estamos usando sempre o sal do Himalaia, devido às suas características que é mais saudáveis. Ok? Moído na hora. Aqui, pessoal, já temperado, vamos acrescentar um fio de azeite para dar um sabor todo especial.
Agora, com uma colher, nós vamos misturar todos os nossos ingredientes. Olha, pessoal, que maravilha. Que maravilha, pessoal. Que vocês venham o gengibre, a mistura de salsa com coentro. Olha, pessoal, que maravilha. E agora, pessoal, o que que nós vamos fazer? É pegar todo esse prato maravilhoso, esse ceviche. Vamos deixá-lo descansando em geladeira durante uns 40, 60 minutos. Para isso, nós vamos tampar o nosso refratário. Olha aqui, pessoal, simplesmente colocar um papel filme tampando o nosso prato. Vamos cortar aqui. E vamos levar à geladeira. Aí nós voltamos montando o nosso prato, ok? Vamos lá. Então, pessoal, passados os nossos 40 minutos, tiramos o nosso ceviche da geladeira. Podem ver que ele está branquinho, geladinho. Olha aqui, pessoal. Por que ele está branquinho? O peixe ficou branquinho? Porque ele cozinhou com limão. Agora, nós vamos passar nosso ceviche para outra vasilha para servirmos, ok? Olha, pessoal, que maravilha. Olha, pessoal, que maravilha. O sabor deve estar bem apurado por causa do pessoal, o gengibre, o limão. Olha, pessoal, que maravilha. Agora, pessoal, vamos colocar o nosso caldo do limão. Olha, pessoal, agora nós vamos voltando, pessoal, na próxima nós vamos voltar servindo o nosso prato. Ok? Então, pessoal, agora servi o nosso prato com o nosso ceviche. Olha que maravilha, pessoal. Um sabor apurado de todos os ingredientes, da cebola roxa, do gengibre, da salsa. Olha que maravilha, pessoal. Agora, pessoal, é degustarmos nosso ceviche com uma cebola. Olha, pessoal, que maravilha. E bom apetite. Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Espero que tenham gostado. Não esqueçam de curtir o nosso vídeo no YouTube, nos seguir no Facebook, no Instagram, no Twitter. E na próxima temos mais uma novidade. Mais uma receita nova. Um abraço!